A escola estadual Dom Aquino Correia, gente, está passando por reforma, viu? Por conta disso, a Secretaria Estadual de Educação teve que alugar um prédio para abrigar os alunos. Então, o início do ano letivo na rede estadual de ensino na escola Dom Aquino Correia vai começar em um novo prédio que foi alugado. As obras de reforma da Escola Estadual Dom Aquino Correia de Três Lagoas foram iniciadas no final do ano passado e estão em fase de execução. Em razão da reforma, o governo do estado teve que alugar um prédio para os alunos estudarem neste início do ano letivo, que começa no dia 3 de março. O prédio que vai abrigar provisoriamente os alunos até que a Escola Dom Aquino Correia seja concluída sua reforma fica na rua Tiradentes, número 51, no bairro Santos Dumont, quase esquina com a Avenida Clodoaldo Garcia, próxima à escola Dom Aquino. De acordo com a diretora da escola, Sandra Canisso, esse foi o local mais apropriado para abrigar os alunos durante a reforma. Nós pesquisamos na cidade, achamos esse local que não é o ideal, né? Não é uma escola, mas eu acho que é o que chegou mais perto para a gente dar todo o conforto para os alunos, tá? É um local assim bem próximo, né, da escola. Nós pensamos nisso também por conta dos alunos que moram nas proximidades aqui nos bairros. Então, estamos assim readequando o prédio da melhor maneira possível, com luminária, ar-condicionado, ventiladores, né? Para que a gente dê o máximo de conforto possível para os nossos alunos. A diretora espera que até o dia 3 de março, quando as aulas começam, o novo espaço já esteja adaptado para receber os alunos. A gente espera que sim, né? Estamos lutando para isso, está todo mundo trabalhando, se empenhando, né? E nós acreditamos que estaremos prontos para receber. Em razão do espaço ser pequeno, a diretora explica que não será possível comportar todos os alunos de uma única vez nas salas de aula. Por isso, haverá necessidade de revezamento de turma. Nós estamos vendo a possibilidade de uma autorização para trabalharmos com 50% uma semana, 50% outra semana. Por quê? Porque aqui não tem árvores, né? Não tem sombra, tá? Para que os alunos mantenham o distanciamento em sala de aula, para que as condições fiquem boas por conta da pandemia, né? E também pela própria condição do clima da cidade, até que fique pronto, a gente vai trabalhar. Então, estamos tentando essa autorização para trabalhar com 50% sem que haja prejuízo da aprendizagem, né? Nós vamos trabalhar com um projeto, todo o estado, de recomposição, que seria uma reconstrução da aprendizagem, daquilo que foi perdido. Sandra pede a compreensão dos pais e alunos nesse período do ano letivo, pois, segundo ela, é por uma boa causa. É a previsão, né, até julho, que termine a reforma da escola, né? E a gente pede assim a compreensão das famílias, a compreensão dos pais, porque é para um bem maior, a escola vai ficar muito melhor, né? Nós estamos construindo um refeitório, aumentamos o muro para que as crianças tenham uma segurança maior, a parte elétrica está sendo toda trocada, a parte hidráulica, a questão da inundação da escola, piso, janela, enfim, é uma reforma geral. Então a gente vai ter que ter esse sacrifíciozinho para depois ficar numa escola muito melhor. A diretora diz que não se lembra da escola Dom Aquino ter passado por uma reforma desde a sua construção. Olha, eu entrei na escola Dom Aquino quando eu fiz terceiro ano, já tem muitos anos, né? E eu não me lembro. A escola, quando eu entrei, era uma escola linda, novinha, né? Um prédio muito bem construído, mas enfim, com o tempo vai deteriorando tudo, né? Então, uma grande reforma como essa que está acontecendo, nunca houve.